tudo bem com vocês? Hoje o vídeo vai ser sobre a roleta de slime. Representando também o vídeo da roleta de slime, tá bom? Você lembra que eu ia fazer o slime com os ingredientes que eu peguei? Daí, gente, né? Assistem lá o vídeo. Que foi as coisas que eu peguei. Peraí. Meus amores, eu só fui lá pegar um puff pra mim, tá bom? Que é pra mim sentar. Vocês notaram uma coisa? É o primeiro vídeo que eu faço aqui no meu quarto novo, gente. E a meta de inscritos que eu quero é 82 inscritos, tá bom? Eu tirei aqui, amor. Não tem problema. E as coisas que eu peguei foi espuma de barbear, que eu vou testar também, né? Porque é espuma de barbear caseira. Também vou testar se dá certo. Cola de 1 quilo aqui, ó. Deixa eu ver. Aqui. Ativador que tem bastante aqui dentro. Tá cheio. Deixa eu ver se eu consigo. Tá bem cheio. Não sei se eu consegui mostrar, né? Mas tudo bem, né? Corante. Colher e um recipiente. Tá bom, vamos começando jogando a cola. Quantidade de cola, quantidade de slime e assim. Eu acho que é isso, tá, gente? Eu não quero que fique muito pequeno nem muito grande. Sempre falo isso pra vocês. Tá bom pra mim. Tem a espuma de barbear caseira que eu tô botando. Gente, essa espuma de barbear eu vi lá no canal da Novo Rosa, tá bom? Então se inscreve no canal dela, dê um like no vídeo dela e também E também se inscrevam no meu canal, tá, gente? As mesmas coisas que vocês fazem no canal dela, fazem no meu canal também. Eita, eu esqueci do corante, gente. Aí, gente. Deu. Eu acho que tá bom. Botei bem pouquinho, tá, gente? Senão não boto mais. Ó, coisinha bem clarinha. Gente, vamos botar bastante. Eu botei bem aqui, né, gente? Olha, ficou bem clarinho. Eu acho que tá bom, né? Eu acho que tá bom. Eu quero ver, ele ficou bem clarinho, porque eu quero que fique meio branco também, tá? Tá bom. Caiu, gente. Tá bom. Vamos botar mais espuma de barbear. E agora,
daí depois que a gente mistura aqui esse molho de barbear, sabe o que a gente bota? Sabe? É o ativador. 1, 2 e 3. Viu? E mistura. Bom, gente, já tá pegando um ponto, olha. Eu acho que vai dar certo. Se vocês querem que eu ensine como fazer espuma de barbear aqui no canal, deixem a meta de inscritos, que eu falei lá no começo do vídeo, que é 82 inscritos. Tá bom? Se vocês deixarem, eu trago pra vocês, né? Então se inscreva no canal, dá um like no vídeo e ative o sininho das notificações. Uau, gente, olha, já tá pegando na textura. Gente, e sem querer, eu não pude gravar lá no dormidão da minha amiga, tá? Mas eu gravaria se pudesse, né? Porque meu celular tava com pouca bateria lá, tá bom? Senão eu deixasse, né, gravar, mas como não deu, tudo bem, né? Gente, eu tô achando que esse slime não vai dar certo, mas assistam até o final pra gente ver o resultado. Meu Deus, eu acho que eu botei muito. Eita, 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 eita. Eu acho que não vai dar certo, mas vamos ver o resultado, né? Resultado final. Se você não é inscrito, se inscreve aqui. Deixem comentários também, que eu vou dar corações. Vou deixar coraçõezinhos, tá bom? Então, se... Ai, meu Deus, agora eu tô achando que vai dar certo. Uau! E que eu vou dar coraçãozinhos e eu vou deixar like. Gente, se vocês quiserem que eu se inscreva no canal de vocês, botem ali no... Oi, Nath, se inscreve no meu canal. Eu vou se inscrever, vou me inscrever, na verdade, né? Tá bom? Eu já pedi pra vários canais pra se inscrever no meu, mas eles falam que se inscrevem e não se inscrevem. Que nem a minha colega, eu pedi pra ela se inscrever no meu canal, mas ela não se inscreveu. Eu se inscrevi no canal dela. Vamos ver se deu certo. Eu acho que não deu certo, não. Faz barulhinho, pelo menos esticar até que estica um pouco. Ó, barulhinho. Ó, espuma de barbear, deu certo. Uau, galera. Olha, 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 olha o barulhinho. Então, gente, se vocês gostaram desse vídeo, inscreva no canal, dê um like no vídeo, ative o sininho das notificações e deixem a meta que eu pedi. E tchau, tchau. Um beijo de slime e um beijão de mim.